Oi, você tem o quê? Tá assistindo mal? Hein? Tá assistindo mal, tá? Tá com fome? Tá doente? Quer dormir? Quer ir pra casa? Quer o quê? Tá dodói? Tá perdido? Tá procurando sua duna? Hein? Procurando sua duna, é? Quer beber água? Tá assistindo dor? Você gostou de mim, foi? Tá boa a comida? Comida tá boa? Ei, comida tá boa? Tá, né? Você não respondeu? Comida tá boa? Tá? Não? Tá, obrigada, viu? Comida não tá boa não? Hein? Tá boa não?